Pessoal, hoje eu vou trazer aqui, vou ensinar para vocês a simpatia para atrair dinheiro, prosperidade, emprego, né? Atrair clientes aí, atrair o que você desejar. É a simpatia da moeda no café. Então, vou estar ensinando aqui para vocês passo a passo como faz essa simpatia. E lembrando, vocês têm que vibrar positivo. Não adianta fazer a simpatia sendo que vocês não vibram positivo. Vocês têm que mentalizar o que vocês desejam. Essa simpatia aqui pode ser feita para causa na justiça, para vocês arrumarem emprego, para vocês aí estarem ganhando clientes, né? Aumentando a venda de vocês. Para tudo relacionado à prosperidade. Tudo, tudo, tudo mesmo. Preste atenção, ó. O primeiro café do dia, entendeu? Um exemplo é você acordou de manhã e vai tomar seu café normal. Não precisa ser puro não, café normal, pão, bolacha, o que seja. Vocês vão tomar o café e vão deixar um restinho de café na xícara, no copo aí de vocês. Entendeu? Bebeu o café, deixou um restinho no copo. Aí o que que vocês vão fazer? Depois que deixou um pouquinho no copo, feche os olhos, mentalize o dinheiro chegando para vocês, o emprego, o que seja. Cliente, mentaliza. Aí você vai pegar uma moeda e vai falar a seguinte frase: café com dinheiro todos os dias vem para mim. Café com dinheiro todos os dias vem para mim. Café com dinheiro todos os dias vem para mim. Joga dentro do copo com café, pega uma colher e vai mexendo, vai mentalizando. Café com dinheiro todos os dias vem para mim. Café com dinheiro todos os dias vem para mim. Depois o que que vocês vão fazer? Depois vocês vão pegar, né, essa xícara com esse café e vão colocar em algum local aí da sua casa. Entendeu? Deixa um pouquinho aí, uns minutinhos, aí depois você pode lavar tudo. Ah, eu jogo na onde o café? Joga na pia, entendeu? E lava tudo bonitinho, pode lavar com açúcar, moeda, porque vocês vão fazer novamente no outro dia. Gente, a simpatia já fala: café com dinheiro todos os dias vem para mim. Então, se o café tá vindo para você todos os dias, o dinheiro também vai estar chegando para você todos os dias. Gente, faça essa simpatia, é maravilhosa, é bom para jogos também, né? Para quem gosta de jogar. Faça e deixe aqui nos comentários os resultados e comente também, compartilha, curta esse vídeo para me trazer mais simpatias aqui para vocês.